O governador Eduardo Leite protocolou nesta terça-feira na Assembleia Legislativa os três projetos de lei para a desestatização da CE, CRM e Sugás. E a decisão que nós encaminhamos de uh... Pedir à Assembleia Legislativa pela privatização dessas empresas, ela se dá por vários fatores, não apenas pela questão da recuperação fiscal, não apenas por conta da dívida do Estado, é também em função do que isso vai ajudar o Rio Grande do Sul para a adesão ao regime de recuperação fiscal e assim nos permitir com que nós consolidemos a posição de não pagamento da dívida e, mais do que isso, possamos acessar novos financiamentos para reorganizar o fluxo de caixa do governo, voltar a pagar os servidores em dia, retomar o pagamento uh, também correto de fornecedores, melhorar o perfil. Da, da, da nossa estrutura fiscal do Rio Grande do Sul. Os projetos foram entregues em regime de urgência e tem 30 dias para serem apreciados. Após esse prazo, passam a trancar a pauta de votação. Na noite de ontem, o governador se reuniu com mais de 20 deputados, incluindo líderes de partidos da base, para esclarecer dúvidas sobre os projetos. Foram abordados principalmente os temas de aplicação de recursos, avaliação das empresas, passivos e funcionários das estatais. Nós somos oito, então tem alguns que ainda têm alguma dúvida, mas acredito que ela foi é, muito importante esta reunião e principalmente as respostas que vieram que muitas delas já tiraram algumas dúvidas que se tinham ou pelo menos daquilo que o governo pensa para o futuro. Então, eles aí nos próximos dias nós vamos conseguir avançar bastante porque nós entendemos quanto é importante o Estado do Rio Grande do Sul aderir ao regime de recuperação fiscal. Música